Olá, graça e paz. Eu sou Domingos Delgado Agostinho, obreiro leigo, missionário da Verdade Presente e coordenador do IAG Angola. É com enorme prazer que prendemos a tua atenção através desse pequeno vídeo, no sentido de falarmos de uma frente missionária que tem trazido muitos frutos para a obra do Evangelho e ganhando almas assim das trevas para a maravilhosa luz de Cristo. É sabido que a pena inspirada e sua espírito de profecia nos exorta sobre a necessidade de, nos últimos dias, a criação de Ministério de Sustento Próprio, no sentido de servir de barreira contra a espalhada corrupção moral e até mesmo servir de suporte quanto à negligência missiológica em determinados campos missionários ao redor do mundo. Com base nisso, queremos que o Ministério de Sustento Próprio IAG, Instituto de Agricultura e Evangelismo, é um instrumento levantado por Deus e tem correspondido às exigências e às responsabilidades dado pelo próprio Deus no sentido de avançar com a obra na expansão das três mensagens angélicas. Este mesmo ministério tem a sua sede no Brasil, cujo coordenador geral é o irmão Silverino Kuhl, como muitos já conhecem, e tem a sua forte atuação neste referido país, mas a sua influência e suas ações se sente por quase toda a América do Sul. Não desejamos ficar pura e simplesmente no trabalho neste campo, mas o IAG decidiu expandir a ação da obra missionária para outros campos, como por exemplo em África, mais concretamente em Angola. Eu que vos falo, Domingos Delgado, já haverá dito, sou o coordenador do IAG em Angola. Chamo a tua atenção para este campo missionário, porque dos muitos que nós conhecemos, é o que se vê uma enorme negligência quanto à expansão do Evangelho e o conhecimento da verdade presente. Atuando com o maior realce, isso é no Brasil e na América do Sul, através da obra de publicação, evangelismo e agora com o treinamento missionário, o IAG sentiu a forte necessidade, pelo chamado e a responsabilidade do céu, de alcançar um território com muita necessidade espiritual. Isso é o continente africano, em particular Angola. E nesta frente temos um forte desejo no sentido de tornar a obra missionária em Angola, isso em África, com maior realce e maior impacto na expansão das três mensagens angélicas, através de várias, mas várias frentes. Temos o desejo de construir um instituto de treinamento missionário para receber obreiros de diferentes países da América do Sul, concretamente Brasil, Chile, Argentina e não só, para que tenham a oportunidade de vir fazer a missão em África, em particular em Angola. Temos o desejo de agregar nesta instituição missionária que desejamos construir um centro de saúde, no sentido de dar resposta às necessidades desse campo missionário, desde a parte da saúde e a parte de treinamento missionário. África é um território missionário com fortes tradições culturais, um índice de alfabetismo muito alto e uma economia precária. Esses fatores dificultam de que maneira a pregação do Evangelho e a expansão das três mensagens angélicas. Apesar disso, o IAG não tem se acomodado, tendo em conta as várias necessidades desse continente ou desse campo missionário África, em particular Angola, a necessidade do evangelismo, da obra médico-missionária, da expansão da mensagem através da página imprensa. O IAG, no Brasil, tem suprido ou mantido a equipe em Angola com envio de literaturas para divulgação da verdade presente nesse território. O que nos tem sido muito difícil nesses últimos tempos é a possibilidade ou a capacidade para trazer as literaturas do Brasil para Angola. Até aqui, são livros que têm vindo a custo zero, alguns com um pequeno custo, mas a possibilidade de custear o transporte dos livros do Brasil para Angola nos tem sido muito difícil para que a mensagem circule e seja divulgada nesse território. Queremos ter a bênção e a oportunidade não só de expandir e levar a mensagem da verdade presente para outros territórios através da página imprensa, não só em Angola, como também em outros países de fala portuguesa em África, como Moçambique, Cabo Verde, Guiné, etc. Muitos poderão se perguntar por que não adquirir esses materiais em África, isso é, as literaturas da verdade presente, no sentido de que muitos possam conhecer. Essa pergunta é porque não conhecem de perto a realidade do continente africano, em particular de Angola ou até mesmo de outros países. A nossa realidade, isso é a realidade de África, isso também de Angola,
em termos econômicos, torna-se inviável adquirir os materiais aqui internamente. Para termos uma noção, um livro do Grande Conflito que é comercializado a R$ 9 a R$ 8 no Brasil, aqui podemos adquirir no preço de R$ 70 a R$ 80 de custo. Pelo fato de haver uma fraca capacidade econômica no seio dos obreiros da verdade presente, torna-se inviável adquirir esses materiais, não só para leitura própria, mas como também para expandir e divulgar para aqueles que não conhecem a mensagem. Por esse motivo, nós achamos que é viável, é melhor, é mais econômico e eficaz, apesar da demora e do grande esforço, a mandar vir literatura da América, isso é do Brasil, para suprir as necessidades de África ou dos países de fala língua portuguesa, no contexto da expansão ou do conhecimento da mensagem da verdade presente. Nós acreditamos que Deus tem segredado no coração de muitos obreiros da verdade presente e não só, sob a forte necessidade de ajudar muitos campos missionários que desconhecem ou têm pouco contato com a mensagem da página imprensa, no sentido de que onde muitos não conseguem chegar de forma física, os seus meios através da literatura possam alcançar aquelas pessoas. É nesse âmbito que fizemos um apelo para aqueles que amam a obra da verdade presente, para que nos apoiem no sentido de termos mais literatura em Angola, uma vez que o IAG já dispõe destes materiais, mas não temos a capacidade de trazer os mesmos materiais da América para a África, mais concretamente em Angola, e expandir para outros países de fala portuguesa. É neste contexto que apelamos, é neste contexto que olvidamos, ao mesmo tempo pedimos o apoio do céu, na pessoa do Senhor, para que toque o coração de pessoas que amam a obra e desejam fazer missão em Angola, para que apoiem esse campo missionário, no sentido de que tenhamos mais literatura para a expansão da verdade presente e assim abreviarmos a volta do nosso Mestre, nosso Senhor Jesus Cristo. Queremos contar com a tua forte ajuda, queremos contar com o teu apoio. Desejamos também que um dia tenhamos a possibilidade de termos um instituto construído de raiz para receber missionários de outros países, como mencionamos anteriormente, para que neste campo fértil de África e Angola consigamos apresentar a mensagem do Senhor e levar muita gente que estão presas nas fortes culturas e tradições multifacetas do território africano ao conhecimento da luz e da verdade presente como ela é em Cristo Jesus.